Rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aí, deixa já o like, compartilha também, se inscreve no canal aí pra ajudar a gente a chegar em 14 mil, mano, estamos quase com 14 mil inscritos, velho, não dá nem pra acreditar ainda, só agradece, tamo junto, família. E galera, vou mostrar pra vocês hoje, depois que regulou o som, o parceiro meu Matheus regulou pra mim, mostrar pra vocês como é que ficou, se tá dando uns gravezinhos. Mano, tem 500 RMS o som, mas dá uns graves da hora, velho, chega a tremer o retrovisor. Tá ligado? E é da hora, mano. E eu vou mostrar aqui pra vocês, vou tocar umas músicas. Vou baixar também umas músicas aí do Danelis, vou baixar umas outras aí, tá? Então é isso aí, deixa o like, mano. Vamos bater 14 mil e tamo junto. Acho que em setembro irei preparar a suspensão do Gol. E, mano, vai ficar pancada. Tipo, suspensão fixa, talvez. Ainda não é certeza. Nossa, vou engolir até aqui mais ou menos, ó. Dessa roda aí. Aí... Por enquanto não tô muito animado, né? Que ainda não preparei. Mas olha aí como que ele tá, ó. Cê é louco, muito top. Ó. É isso aí, família. Aí já em setembro eu vou preparar a suspensão. Vou colocar as milhas. Xenonzão pra estralar. E olha lá, tá vendo a altura que tá ali, ó? Do paralama? Vou deixar ali, ó. Ali embaixo aqui, mais ou menos. Vem aqui assim, ó. Vai ficar top. Espero, né? Deus abençoar. Vamos deixar passar o tempo aí, que chega rapidão também. É nóis também, se chegar alguém pra fortalecer, né? É isso aí. Aquele dia instalei o som, né? Aí, mano, trocou o cabo RCA, na verdade. O somzinho não é aquela que são muito forte, paredão e tal. Mas, mano, dá pra brincar, tá ligado? 500 RMS dá pra ter uns graves. E eu vou colocar umas músicas pra vocês aí. Depois vocês podem comentar também que música vocês querem que eu toco. Que aí eu posso fazer um carro vlog também com som. Entendeu? Aí ficou legal, mano. Curti. Somzinho ambiente bom. Só preciso ver aquela porta ali porque que parou. Se queimou. Quer dizer, se algum fio soltou, né? Mas então, Deus abençoar. Vamos ver se até final de ano a gente prepara a suspensão. Vamos ver, né? Vamos ver, vamos torcer aí. Não tá nada com nada, né, velho? Tipo, estão uns comentários nada a ver, né, velho? Tipo, tá dando pra vocês. Já falei pra vocês que eu vou logo fazer um vídeo. Vou fazer um videoclipe com vocês, mas paciência aí, calma. Que já chego. Pra vocês a regulagem como ficou aqui. A regulagem meu amigo que fez, mano. Eu tinha feito a minha, mas ele achou melhor dar uma mudada aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí ele fez, ó. Olha lá. A base tava com bastante. Aí ele diminuiu, né? Agora eu vou deixar assim. E tinha um negócio desligado do aparelho também, teve que ligar. Ainda bem que ele viu lá, mano. Parceiro Mateuzinho. Aí agora eu vou colocar aqui, vou começar tocando um hip hop, porque hip hop é top, né? Vamos ver se nós acha aqui o Danelis. Demorou? Vamos ver se dá um gravezinho. Não vai, é que não dá pra vocês verem bater, mas aqui o retrovisor tava tremendo, mano. Ontem que eu toquei o som. Aí, vou colocar um pouquinho pra frente, né? Deixa a música começar, eu mostro pra vocês. Quase 6 da manhã e elas viram. Isso é top, hein? E deixa amanhecer. Se amanhã ressaca for profunda, relaxa que eu vou tá suave na segunda. O clima tá parecendo viatura. Nossa, o grave bateu agora, hein? Batendo a mão na porta e a bunda no chão. Manda mensagem, avisa no grupo. Porque já falou que o moleque não ia durar. Que pingou o revólver no amor, quis cantar rap e não quis estudar. Agora champinado e relaxada. Um gravezinho, tá da hora o som, viu? Tá gostoso. Pra 1 quilo, João Gabriel. É que não vai pegar pra vocês certinho, né, mano? Mas o bagulho ficou bom. Parece não haver saída. Eu tenho um sonho, viver vendendo alegria. Nossa, pega a letra, mano.
vocês gostou do som aí, do goleta, como que ficou, né? E eu vou desligar aqui, porque, mano, é muito grave, o grave bate assim, mano. Não só o grave, né? Muita voz. E tá ligado, os vizinhos ficam doidos, né? Não aguenta. A pressão, filho, vai chamar a polícia já já. Então, beleza, galera? Esse daí é o vídeo. Se vocês gostou, então, ficou bom a instalação do som. Acertei aqui no cabo RCA certinho, vim passando. Ficou, ó, sem fio nenhum, ficou top. Esse vídeo aqui, espero que vocês estralem no like, compartilha. Lembrando, galera, que só tem 500 RMS meu som, tá? É só pra vocês verem como que ficou. Tamo junto.